E Paulo. E 24 de junho. Podemos dar, tá legal o som, acho que tá. E aí, água, beleza? Acho que tá bom, né? Acho que tá tudo certo. Deixa eu ver se meu café tá pronto ali. Deu, tá na mão, café, dormir pra dar uma liga. Dormi tardão ontem. Tardão. Azar. Galera, semana passada, se eu me recordo bem, falamos de polígonos regulares. Fizemos bastantes. A gente fez bastante exercício semana passada, né? Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Vocês já têm o livro 3? Tá olhando o livro 2, ele falta pouca coisa desse livro 2, falta só os quadriláteros. Que eu falo hoje, depois falta o Teorema de Tales, que é jogo rápido. Semelhança que tá junto no último capítulo, eu já falei. Mudei a ordem, né? Só me confirma aí. O 3 ainda não? Beleza. Tá, hoje eu consigo. Hoje eu fico um tempo nos quadriláteros. Separei os exercícios para a gente fazer também. E aí depois a gente vai vendo. Beleza? Beleza. Hoje é dia 24 do 6. Pô, a gente já tá na metade do mês, né, cara? Metade do ano. Que loucura esse ano, velho. Passando muito rápido e a gente tá preso dentro de casa. Vamos falar de quadriláteros. Ou quadriláteros notáveis, como dizem os materiais. Metade do ano. O ano ainda nem começou. Pois é, né, cara? Que loucura, né? Olha, vai ser difícil a gente esquecer esse ano que a gente tá, né? 2020. Ah, que doideira, cara. Quando começou a quarentena lá atrás, pensei, ah, vamos ficar um mês parado, no máximo. Agora eu já olho pra frente, já não consigo enxergar um final pra isso, né? E eu não sei vocês, eu acho até que eu já comentei, mas eu não sei vocês, mas eu tenho a sensação de que só eu tô fazendo quarentena, meu. Porto Alegre colocou bandeira vermelha. E aquela porra daquela orla lotada no domingo. E eu preso em casa desde que começou a quarentena. Meu, saio só pra ir no mercado e olha lá. Saio pra ir no mercado, saio pra ir no banco. Esse domingo agora eu saí pra ir ver meu pai. Fazia tempo que eu não via, não tinha visto meu filho que nasceu ainda, mas eu saí pra ir. Olha aí que loucura, meu. Ah, meu, brasileiro é um bicho triste, né, cara? É um bicho triste brasileiro, meu. Mas não tem o que fazer, né, cara? A gente, né? Nós não temos muito o que fazer. Se a gente ficar se estressando, só a gente que sofre. Então, paciência, né, cara? Paciência. Infelizmente, é paciência. Vida que segue. A minha parte eu tô fazendo. Se os outros não estão fazendo, eu não tenho muito o que fazer, né, cara? Vamos fazer a nossa aqui, ó. Pra chegar às provinhas e a gente derreter. Vamos chegar na prova saudável e bem na prova, né? Tá, vamos falar então dos. Olha, ele até me babei ali, ó. Espina folha aqui, ó. De raiva. Gotícula. Ó, gotícula. Tá, vamos falar de quadriláteros notáveis. Como a gente já sabe bem, quadriláteros são os polígonos de quatro lados, né? A gente já falou do quadrado, né? Um pouquinho. Hoje a gente retoma um pouco o quadrado, mas. Mas a gente vai falar hoje dos quadriláteros. Do quadrado de outra forma. Tá? Joia? Joia.
tá? Como a gente já viu, só para lembrar, a soma dos ângulos internos de um quadrilátero qualquer vai dar sempre 360. E a soma dos ângulos externos de um quadrilátero qualquer também sempre vai dar 360, né? Lembra que o quadrilátero, ele é aquele único que a soma dos ângulos internos e a soma dos ângulos externos é igual, que dá 360, tá? Mas aqui, vamos falar dos tais quadriláteros notáveis, tá? A gente divide os quadriláteros em dois grupos. O grupo dos paralelogramos e o grupo dos trapézios, tá? O primeiro grupo que a gente vai analisar são os paralelogramos. Paralelogramo. E o nome do paralelogramo já ajuda a gente a lembrar o que que faz um quadrilátero ser um paralelogramo. Tá? Tem que dar uma desfocada aqui. Se tem a ver com a internet ou se foi meu celular que não aqueceu. Foca aí, meu filho. Piorou. Um golão, piorei o bagulho. Tá batendo um solzinho feroz em mim agora, coisa boa. Ó, paralelo. O paralelogramo, ele é o quadrilátero que tem os lados opostos. Lados opostos. Paralelo, né? Já é? Isso que é um paralelogramo. Vamos desenhar um aqui bem belo. Quarentena, pelo menos, tô botando em dia o Netflix tudo, né, cara? Tá sendo bom, né? Pelo menos a licença da minha maternidade da minha esposa. Tô te compartilhando com ela, pelo menos, isso. Se fosse condições normais, eu estaria na rua. Eu não tô em casa com bacuri. Do ponto de vista egoísta do capita, tá sendo bom isso. Mas o resto é uma merda. Paralelogramo é o retângulo deitado. Lembra dessa figura? A gente chama ele de retângulo deitado. Pega um retângulo, entorta ele, ó. Esse é o nosso paralelogramo. Joia? Beleza? Vamos ver algumas propriedades que esse cara aí tem. Tem algumas propriedades que são importantes que a gente lembre. Depois eu defino a área dele, mas primeiro vamos ver as propriedades dele. Os lados opostos são paralelos, mas os lados opostos também, eles são congruentes. Vou botar iguais. Mais certo seria dizer congruentes, mas iguais está de bom tamanho. Lados opostos iguais, ó. Vou marcar no desenho aqui, ó. Esse lado aqui é igual a esse. E esse outro aqui é igual a esse cara aqui. Ah, isso sempre vai acontecer nos paralelogramos. A gente tem também os ângulos opostos congruentes. Ângulos opostos iguais também. Vou botar iguais que eu acho que fica melhor, né? Vocês devem usar mais a palavra igual do que congruente. Ah, se eu marcar os ângulos aqui, ó. Este angulinho aqui, ó. Verde é igual a esse. Este angulinho laranja aqui de cima. Vou até dar uma pintada ali. É igual a esse aqui de baixo. Joia? Agora, outra coisa aqui, ó. Se eu prolongar qualquer um dos lados, ó, de um paralelogramo, a gente passa a ter aqui, ó. Eu passo a ter duas paralelas cortadas por uma transversal. Sendo assim, esse ângulo aqui, ó, ele é igual àquele verde lá, ó. Esse cara que tá aqui fora é igual a esse. E aí tu percebe que o laranja mais o verde formam meia volta, né? Ou seja, eles são suplementares. Então, ângulos consecutivos
são complementares. Complementares. Suplementares, né? A soma dá 180. Suplementares. A soma é igual a 180 graus. Tá? E por último, a gente tem uma propriedade para as diagonais. Que cor eu vou fazer as minhas diagonais? Vou fazer com esse verde caganeira aqui, ó. Verde ranço. Se eu fizer uma diagonal aqui, ó. As diagonais, obviamente, dá para ver, eu acho que pelo desenho, que elas são diferentes. Mas elas têm uma propriedade que diz respeito ao ponto onde elas se cortam, onde elas se tocam. Ó, esse ponto aqui, ó, que eu marquei, ele é ponto médio das duas diagonais. Ó. Então, esse pedaço que está aqui embaixo, ele é igual, vou fazer aqui tipo um ozinho, é igual a esse aqui. Ó. Esse pedaço é igual a esse e esse pedaço é igual a esse. Então, a propriedade diz que as diagonais se cortam nos seus pontos médios. Tá? Vai ficar apertadinho aqui embaixo, mas vai caber. Diagonais se cortam nos seus pontos médios. Nos pontos médios. Joia? Essas aqui são propriedades de todos os paralelogramos. E elas vão valer para os próximos quadriláteros que a gente vai falar que também são paralelogramos. Essas aqui são as propriedades gerais dos paralelogramos. Tá? Certo? E eu vou deixar aqui do lado um espaço onde eu vou colocar o cálculo da área desse trem aí. Tá? Vou deixar aqui, ó. Porque agora quando a gente definir o segundo tipo de paralelogramo, eu vou, depois que eu definir, eu volto desse aqui para definir a área dele. Certo? Joia, jovens? De boa para o paralelogramo? Paralelogramo é de boa, né? É bem de boa. Os quadriláteros notáveis não são muito chatos. As questões, às vezes, até podem ser. Mas os polígonos em si são de boa. Tá? Esse é o primeiro deles, o paralelogramo. O segundo que a gente vai falar é um que aparece bastante em prova. Que é o retângulo. O que é um retângulo? Se a gente for definir bonitinho um retângulo nada mais é do que um. O retângulo ele é um paralelogramo. Ou seja, isso que eu acabei de definir aqui, ó. Tudo isso aqui que está definido aqui do lado esquerdo da folha vale para o retângulo. Tá? Todas essas propriedades aqui, ó. Lados opostos iguais, ângulos consecutivos suplementares e as diagonais se cortam nos pontos médios. Todas essas propriedades valem para o retângulo. Tá? O retângulo vai ter mais propriedade, mas essas aqui continuam valendo. Tá? Ele é um paralelogramo com todos os ângulos retos. O retângulo todo mundo lembra, né? Pelo amor de Deus. A folha que a gente está trabalhando, se não tivesse bugada aqui embaixo, cortada, é um retângulo. Né? Joia? Joia, né? O retângulo é bem comum em prova. O retângulo. Um retângulo. Vocês gostam do retângulo? Gostamos. E esse inverno delicioso que começou quente, né? Podia ser assim o inverno todo, né? Quente, sem frio. O inverno que a gente use bermuda, que a gente não fique ranhento o dia todo. O inverno que eu esteja com calor de manhã, como eu tô agora. Calor é vida, gente. Aí você vai fazer 14. Ah, amplitude térmica em Porto Alegre ela é um absurdo, né? Vai chegar dia que vai fazer 8 graus de manhã e 28 de tarde. E a saúde do cara que se foda, né? Mas tudo bem. Tá aqui o nosso retângulo, ó. Tá?
os lados iguais. Eu vou chamar agora os lados de base e altura. Ah, não tem como dar outro nome para os lados de um retângulo, né? Vou marcar os ângulos internos aqui, ó. Os ângulos internos, todos eles medem 90 graus, né? Certo? Beleza? Vou botar as propriedades do retângulo aqui, ó. Properties. Primeira coisa, propriedades todas do paralelogramo. Porque o retângulo é um paralelogramo, tá, gente? Todo retângulo é um paralelogramo. Mas nem todo paralelogramo é retângulo, tá? Todo esse é sempre esse, e o contrário não é verdade, né? Esse cara aqui, por exemplo, ele é paralelogramo, mas ele não é retângulo. Tá? Cuida para não confundir. E a propriedade que o retângulo tem também é que as diagonais dele são iguais. Diagonais iguais, elas medem a mesma coisa. Certo? Joia? Vamos traçar as diagonais aqui. Eu quero chamar a atenção para outra coisa também. Ali. E aqui. Ó, se cortam os seus pontos médios. Só que agora, ó, ele gera quatro pedaços iguaizinhos, ó. Certo? Uma coisa que eu quero chamar atenção aqui também, ó. Se tu observar, isso aqui, ó, o retângulo ele fica dividido em dois triângulos retângulos. Se eu pegar esse da direita aqui, ó, vou marcar ele de laranja aqui. Se eu analisar esse cara aqui, ó, esse triângulo retângulo, tu tá vendo que esse malandro que tá aqui, ó, ele é a mediana relativa à hipotenusa. Lembra lá da mediana, lembra dos pontos notáveis? Esse carinha aqui, ó, ele é a mediana relativa à hipotenusa. E tu tá vendo que ele é a metade da hipotenusa? Isso vai valer sempre no... Vai valer sempre para retângulos. A mediana relativa à hipotenusa sempre vai ser a metade da hipotenusa. Certo? Deixa eu puxar para cá. Não sei se eu já tinha falado disso para vocês, mas eu acho interessante lembrar. Mediana relativa a. Esse A aqui tem crase? Mediana relativa a. Eu colocaria, eu acho que tem, confirma para mim, eu acho que tem crase aqui. Mediana relativa à hipotenusa, ela é igual a metade da própria hipotenusa. Certo? Ninguém vai dizer se tem crase, vou botar. Foda-se. Se não tiver, é azar. Agora eu botei. Agora não dá mais pra tirar. Tá? Então esse segmento aqui, ó, que tá aqui, é mediana relativa a essa hipotenusa. Agora tu tá vendo que é metade. Certo? Se a hipotenusa mede 10, a mediana relativa à hipotenusa ali vai medir 5. Tá? Isso aí apareceu numa questão do Enem esses tempos. Essa mediana relativa à hipotenusa é uma questão que parecia ser fácil, mas era difícil. Se tu enxergasse esse lance aí da mediana relativa à hipotenusa, tu liquidava a questão. Tá? Então, paralelogramo e retângulo, que são os dois mais tranquilos, os mais de boa. Foi. Virando a página. Chegamos nele. Ah, mentira que eu não cortei isso aqui. O nosso terceiro quadrilátero, com o sol querendo dar as caras aqui no cantinho. Terceiro quadrilátero. Ah, esqueci uma coisa fundamental ali no outro, cara. Não lembrei. Esqueci da área, velho. Como é que esquece da área, mongolão? A área, cara.
A área do retângulo, vocês lembram, né? Base vezes altura. Base. Ah, olha ali que horror que ficou esse H. Base vezes altura. A área de qualquer retângulo, tendo os dois lados, já era. Base e altura. Certo? Agora, olha o paralelogramo aqui, ó. Se tu observar o paralelogramo aqui, ó. Eu vou fazer de amarelo aqui, ó. Não, amarelo não vai aparecer. Que cor que eu vou usar? Vou usar esse azul bebê aqui. A altura do meu paralelogramo, ela é esse segmento aqui, ó. Isso aqui, ó, é a minha altura. Que existe um segmento igual a esse aqui, ó, nesse cantinho. Ou aqui ainda. É a distância entre lados opostos à altura. Tá? Aqui a gente tem um ângulo de 90 graus e aqui eu tenho um ângulo de 90 graus também. Tá? O que que eu posso fazer? Eu posso tirar esse pedaço que está aqui do lado direito, ó. Se eu fizer a altura dele aqui também. Tá vendo que surge um triângulo retângulo aqui no cantinho? Se eu pegar esse triângulo retângulo e jogar para lá, ó, esse pedaço sai daí e encaixa exatamente ali, ó. E aí tu tá vendo que o meu paralelogramo passa a ser o meu paralelogramo passa a ser também um retângulo. E o retângulo a gente sabe calcular a área. A área do retângulo é base vezes altura. Então a área do paralelogramo também vai ser base vezes altura. Tá? Vou chamar aqui de altura. E aqui de base. O segmento todo é a base. Então a área dele também é base vezes altura. Então a área do paralelogramo não tem mistério. É a mesma coisa do retângulo. Beleza? Sereno, base vezes altura, a dos dois. Aqui é a mesma fórmula dos dois. Ah, lembrando que a altura é a distância entre duas bases, entre dois lados opostos. Agora sim. Agora posso avançar para o losango. E ó, gente, losango. Isso aqui, ó. Losango. Losango não existe, losangulo. Não existe. Não delira. Tá, larga as drogas. Tu chama de losangulo. Losangulo. Isso aqui é teu cu. Isso aqui é losango. Pode ser Iago, exatamente. Ó, o Iago disse ali, ó. Lado, seno do ângulo. Pode? Porque tu tá vendo que são dois triângulos, ó. Como são dois triângulos iguais, em cima e embaixo, se tu fizer lado vezes o seno do ângulo. Pode ser também, eu tapei, mas não deu pra ver nada. Se eu analisar só o triângulo de baixo aqui, ó. Lado vezes o seno do ângulo entre eles, pode ser também. Aí tu não divide por dois. Porque quando tu divide por dois é um triângulo. Tem dois triângulos? Pode ser também. Tá? Mas eu te confesso que eu não me lembro de uma questão que a gente tem que ter usado essa fórmula aí do seno pro paralelogramo. Tá? É mais comum base vezes altura. Já é? Sereno? Então, paralelogramo foi. Ah, e o losango, chama ele pelo jeito certo. Losango, losângulo. Tu já vai chamar de losango, losângulo quando tu te drogar. Como tu não vai te drogar nunca, né? A gente vai chamar ele pelo nome certo. Losango. Certo? O que que é um losango? Um losango, ele é um paralelogramo também. É um paralelogramo com os quatro lados iguais. Ah, senhor, esse não é o quadrado, não. Esse é o paralelogramo. Ah, mas o quadrado também tem os lados iguais. Sim, mas o quadrado tem mais coisas além dos lados iguais. Paralelogramo com os quatro lados. O mais correto seria de ser congruentes, mas não tem problema. Certo? Esse é o nosso paralelogramo. Quatro lados iguais, paralelogramo. É fácil de lembrar dele desenhando. Desculpa. Porque o. Consegui fazer um.
O paralelogramo é a pipa, paralelogramo. O losango é a pipa, né, gente? Fácil de desenhar ele. Esse meu aqui ficou bem. Então, como ele é um paralelogramo também, gente, então tu já deve ter percebido que todas as propriedades do paralelogramo, aquelas que a gente falou lá, lados opostos congruentes, ângulos opostos congruentes, ângulos concêntricos, aquele monte de merda lá que eu escrevi, tudo continua valendo para ele, tá? Certo? Só que ele tem a mais, que ele, além dos lados opostos serem congruentes iguais, né, ele tem todos os lados iguais. Tá? Esse é igual a esse. Que é igual a esse, que é igual a esse. Joia? Vamos traçar as diagonais dele aí, ó. As diagonais eu tenho feito via de caganeira. Consegui fazer, não ficou bem retinho aqui. Azar. O losango, se tu quiser calcular a área dele fazendo base vezes altura sobre 2, pode. Só que o problema é que geralmente tu não tenha a altura, né? A altura seria a distância entre esses dois lados aqui. A base a gente tem que ir ao lado, né? Mas a altura a gente geralmente não tem, né? Tá? Então o losango a gente tem uma fórmula especial para ele que a gente vai deduzir depois. Tá? Essa aqui, ó, a gente vai chamar de diagonal maior, que é o nosso tesão, que eu vou chamar de diagonal maior. E essa aqui eu vou chamar de desenho, que vai ser a nossa diagonal menor. Certo? Vamos ver o que esse rapaz aí tem de propriedade. Como eu já disse, se ele é um paralelogramo, ele mantém todas as propriedades do paralelogramo. Ah, do paralelogramo, gente, não são as propriedades do retângulo. Ah, essa merda aqui não é um retângulo. Ele pode ser um retângulo? Pode, mas não é uma regra. O losango não precisa ser. As propriedades são as mesmas, todas do paralelogramo, né, primeiro. Ele tem mais uma em relação às diagonais, que diz que as diagonais são perpendiculares. Diagonais perpendiculares, elas formam um ângulo de 90 graus entre si. Certo? Então tá aí. Vou botar lá um 90 graus aqui. De boa? E vale aquela coisa lá também, se cortam nos pontos médios. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro triângulos retângulos congruentes. Lá, se a gente fizer essa divisão, o losango sempre vai ser dividido em quatro triângulos congruentes, quatro triângulos retângulos iguais, de mesma medida. Mesmas medidas, tá? Agora, vamos ver como é que a gente calcula a área desse cara. Ah, provavelmente vocês já lembrem, ou se não lembrar, não tem problema. Tá? Mas se tu observar, se eu pegar a metade dele, metade de cima só. Imagina que eu peguei só a metade de cima. E olhar agora para os elementos desse triângulo. Tu concorda aqui que embaixo, isso aqui é a diagonal menor, né? Tá? Essa aqui é o nosso desenho. E esse aqui é o nosso. Esse cara aqui é o nosso desão. Então, tu tá vendo que quando eu faço essa divisão, quando eu separo o losango em dois triângulos, esses dois triângulos são iguais. O triângulo de cima é igual ao triângulo de baixo. Tá?
Se eu quiser calcular a área desse triângulo aqui, ó, a área do triângulo vai ser o quê? Diagonalzinha, né? Base. Ah, viajei, meu. Viajei, isso aqui não é o desão, né? Isso aqui é o desão sobre 2, ó. Aqui, ó, metade da diagonal maior. Não é o diagonal maior inteira, né? Isso aqui é o desão sobre 2. Agora sim. Metade da diagonal maior. Tem como base a diagonal menor e como altura a diagonal maior. Tá? Se eu quiser calcular a área desse triângulo aí, eu posso fazer base vezes a altura sobre 2, a área de um triângulo qualquer, como a gente já viu. Então, isso vai ser diagonal menor vezes diagonal maior sobre 2, tudo isso dividido por 2. Essa é a área desse triângulo. Só que a área do losango é 2 vezes a área desse triângulo. Sendo assim, a área do nosso losango vai ser 2 vezes isso aqui. É só botar um 2 multiplicando aqui do lado, né? Para calcular a área do losango. Aí esse 2 daqui vai cortar com esse 2 aqui de baixo. Então, dzinho vezes d sobre 2 vai ficar diagonal menor vezes diagonal maior, tudo sobre 2. E esta é a fórmula da área do losango. Joia? Losango volta e meia aparece. A URGS gosta. A URGS adora quadriláteros, na verdade. A URGS sempre, todo ano, tem questão de quadrilátero. Esse ano, esse último vestibular, tinha uma questão que era um quadrado, eu acho, com um círculo, né? Que eu me lembro, mas pode ser que tenha outro. Semana passada, eu acho que eu fiz uma questão de retângulo com vocês, uma que o Paulo pediu, se eu não me engano. Fiz a do Tangram também, que envolvia um pouco de quadrilátero, mas era mais puxada para triângulo. Tá? E boa, gente, o losango. Super importante lembrar isso aí do losango. Tá? A área dele. Ah, outra coisa. Em relação aos ângulos do paralelogramo, ele vai ter ângulos opostos congruentes. O maior ângulo sempre vai estar de frente para a diagonal maior. Certo? Vou até botar aqui, ó. Esse ângulo laranja aqui, ó. Que eu vou chamar de alfa. Ele vai ser maior. Deixa eu ver que cor eu posso usar lá para o outro. Vou usar esse azul bebê aqui. Esses dois aqui, ó. Vou chamar de beta esse azul aqui, ó. Tá? Como o alfa está de frente para a diagonal maior, com certeza, alfa é maior do que beta. Tá? Porque o maior ângulo sempre vai enxergar o maior lado. A gente puxa isso aqui lá das desigualdades dos triângulos. Tá? Como o desão é maior que o desinho, o alfa que está enxergando o desão vai ser maior do que o beta. Tá? Isso é importante lembrar também. Já caiu, já teve uma questão que a URGS fez uma vez, que isso aqui, ó, era importante para tu conseguir resolver ela. Tá? É importante a gente saber essas coisas, porque às vezes os caras fazem questões de geometria, que eles não nos dão os desenhos, que eles dão só texto. E aí algumas propriedades a gente tem que lembrar para conseguir fazer o desenho certo. Tá? E essa aí é que o maior ângulo sempre vai enxergar a maior diagonal. Certo, galera? Boa? Isso, né? Agora vamos ao último dos paralelogramos. O último deles. A saideira dos paralelogramos. Vou botar aqui embaixo. Ele mesmo, o quadrado. A gente já falou um pouquinho do quadrado na última aula, mas hoje a gente vai falar de novo outras coisas, né? O que é um quadrado, gente? O quadrado, ele é um paralelogramo. Paralelogramo. Só que ele é um paralelogramo que é retângulo e é losango também. Ele é um paralelogramo retângulo. Vou botar aqui o mais losango. Ou seja, ele é um paralelogramo,
que tem quatro ângulos retos e quatro lados iguais, certo? É isso que é um quadrado. Tá? Então, ele puxa todas as propriedades do paralelogramo, todas as propriedades do retângulo e todas as propriedades do losango. Tá? Ele é o nosso quadrilátero regular. A gente já falou de polígonos regulares e já falou dele, inclusive. Ele é o nosso quadrilátero regular. Certo, gente? Isso que é um quadrado. Tá? Ou seja, todo losango, todo quadrado é... Desculpa. Todo quadrado é um losango e todo quadrado é também um retângulo. Tá? Beleza? Vamos desenhar um quadradinho bonito aqui. O quadrado é o, de longe, o quadrilátero que mais aparece nas provas. O que acaba sendo bom pra gente, né? Porque é bom de trabalhar com quadrado. Muitas vezes o quadrado ele aparece escondido dentro de outras questões. Às vezes tu nem percebe, mas tem um quadrado lá envolvido dentro da questão. Tá? E sempre que tu puder fazer aparecer quadrado, é tão bom quanto fazer aparecer triângulo, né? Porque o quadrado a gente sabe tudo sobre ele. Eu vou marcar aqui só uma diagonal, não vou marcar as duas. Ali. Vou marcar aqui esses ângulos que são retos. Se eu te disser que esse quadrado aqui tem lados medindo L, L e L, aqui a gente tem a nossa diagonal, né? Eu acho que eu já comentei semana passada mesmo que a diagonal do quadrado é lado raiz de 2, né? Eu acho que eu já deduzi isso aqui, né? Tá, isso aqui a gente deduz por Pitágoras, porque a gente tem um triângulo retângulo aqui. Tá? E esse triângulo retângulo, ele é um triângulo retângulo isósceles, né? Aqui a gente tem ângulos de 45 graus. Né? Joia? Ah, uma outra propriedade do losango, acabei de lembrar. As diagonais, elas são também bissetrizes dos ângulos. Esse ângulo aqui está dividido por 2. Aqui também... As diagonais são bissetrizes dos ângulos. Tá? Não que tu vá usar isso em alguma questão, mas só para lembrar, não custa nada. Tá? Voltando para o quadrado. Diagonal de um quadrado é lado raiz de 2. Certo? E a área de um quadrado, eu acho que não é novidade para ninguém. Ela é base vezes altura, né? Ela vai ser lado ao quadrado. Certo? De boa, gente? Sereno? Tá? Uma outra forma que a gente tem que calcular a área do quadrado é usando essa aqui, ó. Porque como o quadrado ele é um losango, tu pode calcular a área dele também fazendo diagonal menor vezes diagonal maior sobre 2. Só que como as diagonais são iguais, né, fica como diagonal ao quadrado sobre 2. Ou pode ser também. Tá? Isso aqui geralmente não, a galera não lembra e nem usa. Porque quando tu tem a diagonal de um quadrado, é muito fácil achar o lado. Né? Mas se tu quiser fazer uma linha menos de conta, pode pegar a diagonal, se tu tiver ela, eleva ao quadrado e divide por 2, que vai dar direto a área do quadrado. Joia? Tranquilo, gente? As propriedades do quadrado, ele não vai ter nada extra. Né? Propriedades são todas as propriedades do retângulo e todas as propriedades do losango. Tá? E aquelas coisas que a gente viu na semana passada já, né? Ângulos internos iguais, ângulos externos iguais. Tá? Aí é o caso de tu saber trabalhar com os polígonos regulares em geral. Desculpa. Tu vai saber trabalhar de boa com o quadrado. Tá certo? Tá sereno o quadrado? O quadrado é bem importante.
fazer uma questãozinha. O apótema é metade do lado? Sim, boa, bem observado. O apótema é metade do lado. Eu não vou desenhar, vou fazer o apótema bem pequenininho aqui. O apótema do quadrado marca o centro aqui. Puxa aqui um laranja pontilhado. O apótema a gente vai falar dele quando falar de inscrição e circunscrição. O apótema do quadrado. Ele é igual a lado sobre 2. Tá? O apótema ele é o raio do círculo inscrito, né? Se eu fizer um círculo lá dentro, aquilo ali é justamente o raio dele. Distância do centro até o ponto médio do lado. Tá? Beleza? Virando a página. Ah, que sono do cacete, cara. Porra. Sempre durmo pouco. Sempre tô com sono, mas hoje tá demais. Exercício. Se tu tiver com teu livro em mãos, aí é o momento de tu pegá-lo. Certo? Vamos ver qual exercício que eu vou fazer primeiro. Página 263. Exercício número 1, é isso aqui, será? Deixa eu conferir no meu arquivo aqui. Cadê o 2? Isso. Exercício 1 da página 263 ali da parte aprofundando o conhecimento. Aquele exercício ali, se tiver com o livro aí, abre aí. Vamos dar. Questãozinha bem interessante essa. Fazer o desenho. O cara nos deu 2 quadrados. 1, 2, 3, 4, 5. Porra, vou fazer aqui. Porra! Votaram já na enquete lá, galera, do Enem. Abriu lá, né? Enem, datas do Enem. Vou fazer uma pesquisa aqui. Se quiserem, pode fazer um exercício, posso sim, é. Pode, bota já o número e a página aí, já, que depois eu dou uma olhada. Na verdade, eu vou dar um tempo para vocês fazerem esse e eu dou uma olhada nesse que tu tá me sugerindo aí, então. Sabe? Agora eu tenho que fazer esse desenho. Porque o que diz o enunciado da questão? Ele diz que na figura abaixo, os quadrados A, B, C, D, aqui ó, A, B, C, D, e EFGH, que é o que eu vou desenhar agora, ambos têm lado A. Ele deu 2 quadrados iguais e aí vai fazer um segmento EP que mede 1 e ele pede o lado do A. Essa questão é bem chatinha, na verdade. Mas muito mais por causa do final dela do que por qualquer coisa. Agora deixa eu tentar fazer um desenho que eu consiga fazer esses 2 quadrados ficarem iguais. Deixa eu ver isso aqui. Ser uma coisa mais ou menos assim. Tá, vai ser assim. Se não ficar bem igual, paciência. Vamos ter fé que vai ficar.
Sim. Em relação ao Enem, galera, vocês votaram já? Que dia que vocês querem fazer? Que data que vocês preferem? Se quiser responder, também não tem problema. De repente alguém não se sente à vontade. Ficou bonito o desenho, hein? E, F, G, H. E aí ele deu o segmento EP, que é, ele fez ali pontilhado, né? Vou botar ali o verde caganeira. Vamos fazer pontilhado para ver aqui inteiro. Ele traçou essas duas diagonais aqui. Aí ele marca aqui esse pontinho, que ele chama de P. E ele diz que o segmento EP é igual a 1, que quer saber o valor do A. Só que esse A é o lado dos dois quadrados, né? É uma questão super simples de entender o enunciado. Tá aqui o A. Certo? Tem janeiro, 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 dezembro, janeiro. E voltou maio, né? É, eu não sei o que eu acho melhor, galera. Eu conseguiria defender qualquer data. Poderia dizer que tal data é melhor por causa disso e pior por causa daquilo. Enfim. Deixa eu ver. Ah, então, dêem uma olhada nessa questão aqui, gente, agora. Vou dar uns minutinhos aí pra vocês dar uma pensada nela. E eu vou dar uma olhada nessa questão que o Iago pediu aí, tá? 5 minutinhos pra vocês dar uma pensada nessa daqui. Tu escolheria qual data? Acho que janeiro. Acho que janeiro. Janeiro. É janeiro, não sei. Não sei. Tá, gente? 5 minutinhos. Vou olhar essa que o Iago pediu. Página 242.
E foi? Podemos? Podemos dar, né? Isso aqui deixei para vocês. E aí já sugeri a próxima ali que a gente vai fazer. Essa outra aqui que é o MP. Posso ali, gente? Confirma aí se deu, se brilhou, se não brilhou, se fez sentido, se não fez sentido. Essa aqui tem um pega-ratãozinho chato no final. Posso dar ali? Autoriza, terminaram, estão aí. Foi. Tá, olha só. O que que ele diz ali no enunciado? Deixa eu ver de novo o enunciado, se tem alguma coisa, alguma informação importante. Na figura abaixo, os quadrados têm o mesmo lado e o EP igual a 1 e ele quer o valor do lado. Tá, só isso. Não tem grandes surpresas no texto. Tá? Ele disse que aquele segmentinho ali, vou fazer com essa outra cor aqui. Diz que esse pedacinho aqui, ó, é 1. Tá? Primeira coisa que a gente tem que observar, que aqui fora, ó, tem um cara que tem os dois lados iguais, com um ângulo reto ali no meio, ó. Então esse segmentinho que tá aí, ó, aquele pedacinho que tá ali que eu vou fazer aqui, ó, aquele boneco lá, ó, tem um ângulo reto aqui. O que ele deu pra gente foi esse comprimento aqui, ó. Tá vendo que isso aqui é metade de um quadrado? Eu acho que o meu desenho ficou horrível. Mas tá vendo que isso aí é metade de um quadrado? Certo? E esse cara aqui, ó, se ele é metade de um quadrado, isso aqui mede um, esse pedaço aqui também, ó, também é metade de um quadrado. Só que agora aqui eu tenho um quadrado de lado 1, portanto esse cara aqui, ó, ele é lado raiz de 2, isso aqui é raiz de 2. Certo? Se esse cara aqui é raiz de 2, esse aqui também é raiz de 2. Tá? Outra coisa que eu percebo agora, como isso aqui é metade de um quadrado, isso aqui é 1, esse pedaço aqui também é 1. E aí, se tu olhar para o nosso desenho, tu vai ver que esse pedaço aqui, ó, é 1 mais 1, isso aqui do meio é 2, ó. Então, tu vê que para chegar no lado do quadrado, fica faltando só esse pedaço aqui de cima, somado com esse pedaço aqui de baixo, que são iguais, né? Tu concorda que esse pedaço tem que ser igual a esse pedaço? Esse pedaço aqui de cima precisa obrigatoriamente ser igual a esse de baixo. Porque como essas duas figuras são quadrados, não tem como eu fazer esse corte, esse bico ficar para cá, ó, de modo que esse pedaço seja maior do que esse. Eles têm que ser iguais, por conta das duas figuras serem quadrados. Joia? Então, um pedaço desse lado, que é esse pedaço aqui do meio, ó, eu já achei, que é 2. Falta esses dois pedaços aqui de cima e de baixo, que são iguais. Tá? Agora, como é que eu vou chegar no valor deles? Observa aqui, ó, tu tá vendo que são dois quadrados. Se eu girar essa figura, ela vai continuar sendo igual. Tá? Então, se eu girar ela assim, ó, só mudar a posição dela, tu tá vendo que esse bico que tá aqui agora, ele é exatamente o mesmo bico que eu tinha aqui antes. Ou seja, esse pedaço que tá aqui é igual a esse, mas é também igual a esse cara aqui, ó. Então esses bicos aqui, eles são todos iguais, ó. Esses comprimentos aqui, por mais que o meu desenho esteja sugerindo que não, o desenho de vocês ele fica um pouco mais perceptível, mas não é pelo desenho, é porque como são quadrados, essas figuras aí elas têm que ser iguais. E a gente acabou de ver que ali é raiz de 2. Então esse pedaço aqui, ó, também é raiz de 2. E esse pedaço aqui, ó, também é raiz de 2. Sendo assim, ó, eu tenho raiz de 2 aqui e raiz de 2 aqui. Tá? O que nos leva à conclusão de que o A ele é raiz de 2 mais raiz de 2 mais 2. Então ele vai ser 2 mais 2 raiz de 2. Que tu pode colocar o 2 em evidência e chegar nisso aqui, ó.
Só que aí tu chega nisso aqui, olha para as alternativas e não tem resposta com isso aqui. E aí tu pode se perguntar: o que que eu errei? Tu não errou nada, sabia? Porque geralmente as questões fazem a gente racionalizar essa aqui, ela que é ao contrário, porque essa aqui, se tu olhar para as alternativas. Página 2.63, deixa eu achar aqui o exercício que eu tirei. Se tu olhar para as alternativas, tu vai perceber que tem alternativa com raiz embaixo. Então vamos tentar fazer aparecer raiz embaixo para ver o que, que se a gente consegue chegar em alguma das respostas. Ó, eu vou querer jogar esse cara para baixo. Se tu olhar para as alternativas, a gente tem na letra A e na letra E raiz de 2 menos 1 embaixo. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou dar um jeito de fazer aparecer um raiz de 2 menos 1 embaixo. Como que eu faço isso? Multiplicando em cima e embaixo por raiz de 2 menos 1. Tá? Multiplicar em cima e embaixo por raiz de 2 menos 1 e raiz de 2 menos 1. Estou fazendo uma racionalização ao contrário. O que que vai dar em cima? Em cima vai ser esse cara vezes esse cara. Vai ficar duas vezes quem? Duas vezes. Tu tá vendo que aqui eu tenho o produto da soma pela diferença? Isso aqui é A mais B. Vezes B mais A vezes A menos B, o produto da soma pela diferença. Vai dar o quadrado do primeiro, nesse caso aqui o primeiro é 1. O primeiro é 1, o primeiro é raiz de 2, né? Porque eu poderia inverter a ordem aqui e botar raiz de 2 mais 1. Tá? Isso aqui vai dar o quadrado do primeiro, que é 2, menos o quadrado do segundo, que é 1. Que bom, né? 2 menos 1 vai dar 1, então aquilo ali não vai fazer diferença. Sobre raiz de 2 menos 1. Em cima vai dar 2 vezes 1, que é 2. Embaixo vai dar raiz de 2 menos 1, que está na nossa letra E de espiga. Certo, gente? De boa? Achei essa questão bem interessante. Questãozinha média para difícil, na minha opinião. Apesar de envolver só quadrado, ela não é nem um pouco óbvia lá no desenho, e esse final dela aqui pior ainda, né? De boa? Fez sentido? Se brilhou, é nóis. Tá certo? Vamos para a próxima? Essa próxima aí eu faço eu direto. Essa próxima é mais bonita. A próxima se encontra na página 262, exercício 8. Último exercício ali da página 262. Tá? O que ele diz? Nessa figura, ABCD é um retângulo cujos lados medem B e 2B. O meu desenho está fora de escala, mas não tem problema. O ponto R pertence aos segmentos AC e BD. E ARDS, cadê o ARDS? ARDS. É um quadrilátero em que M é o ponto médio do segmento RS. Tá? Se é ponto médio, eu já vou marcar que esse é igual a esse. Tá? O segmento MP escrito em função de BE. Tá? Primeira coisa, ele deu um retângulo. Se ele deu um retângulo, a gente tem coisas, a gente tem diagonais iguais. Tá? Como aqui o R está. O R, na verdade, é o ponto médio dessas diagonais, esses quatro caras são iguais. Tá? Tu tá vendo que aqui do lado, ó, a gente tem um quadrilátero que tem as diagonais perpendiculares e esses dois lados são iguais. Então esses dois caras aqui também vão ser iguais a esses dois. Na verdade, a gente tem um losango ali do lado esquerdo. Tá? Beleza? Então tá aí. Eu acho que isso aí já tá de bom tamanho. Vamos botar os lados que a gente conhece. Vamos marcar no desenho quem a gente sabe quanto é que mede. Se esse cara aqui todo é B sobre 2, tá? E esse M é ponto médio aqui do SR, ele vai ser ponto médio do AD também. Então eu tenho B aqui embaixo e B aqui. Joia? O que que eu vou fazer? Eu vou tentar achar os elementos desse triângulo aqui, ó. Porque se eu achar os elementos desse triângulo, eu consigo achar esse cara aqui que ele está pedindo. Tá? Esse pedacinho aqui, ó, como esse R é ponto médio das diagonais, ele vai ser ponto médio desse segmento todo aqui também. Ó.
Sendo assim, esse MR ele vai ser igual a metade desse lado aqui de baixo. Esse cara aqui ele vai ser igual a B sobre 2. E o mesmo vai valer para o SN. O SN aqui, ó, B sobre 2. Joia? De boa, tu vê que eu não fiz desenho nenhum ainda. Estou trabalhando só com... com o desenho. Tá só jogando os elementos do desenho. Tá? Agora, olha só. Tu tá vendo que nesse canto aqui, ó, eu tenho um triângulo retângulo. Eu vou trazer ele aqui para baixo. Pra gente poder analisar ele dando um zoom nele. Em que esse lado é B, esse aqui é B sobre 2, isso aqui é o que eu quero, que eu vou chamar de X, falta esse pedaço aqui, né? Se eu conseguir descobrir esse pedaço, eu posso trabalhar com as relações métricas, né? Eu tenho uma base e a sua altura relativa, eu tenho os dois catetos, né? Porque o ângulo ali é reto, se tem 90 ali, tem 90 aqui também. Eu tenho esse cara que é a altura relativa à hipotenusa. Então eu posso afirmar que B sobre 2 vezes B é igual a X vezes esse cara aqui, ó. Então, se eu descobrir esse cara aqui, fechou. E esse cara aqui eu consigo descobrir, né? Fazendo um teorema de Pitágoras, né? Tá? Deixa eu ver uma coisa só aqui. Na verdade, olha só, vai ficar mais fácil eu descobrir esse cara aqui, ó. Porque olha só, eu ia fazer Pitágoras nele, mas na verdade eu acabei de enxergar que esse pedaço é a metade desse todo aqui, ó. Então, eu vou fazer Pitágoras nesse grande, ó. Que daí eu não preciso trabalhar com fração. Ah, se eu pegar o triângulo grande, vou até marcar ele de laranja aqui. Ó. Esse laranja aqui. Ontem, quando eu fiz essa questão, eu não tinha percebido isso, que eu percebi agora. Se eu pegar esse grande e fazer Pitágoras nele, eu vou descobrir a hipotenusa dele. Tá? Vou chamar essa hipotenusa de H. H quadrado vai ser o quê? Esse cara aqui, ó, que é 2B quadrado, que vai dar 4B quadrado, mais... Esse cara aqui de baixo ao quadrado, que é B quadrado. Ou seja, o meu H quadrado, 4 mais B, 4B mais B vai dar 5B quadrado. Ou seja, essa hipotenusa aí vai ser a raiz disso tudo, que vai ser B raiz de 5. Tá? Essa hipotenusa é o segmento DB. Tá? Eu chamei o meu H, meu DB é o H. Agora, esse cara aqui, ó, ele é a metade daquilo ali. Tá? Então, ele vai ser o quê? Ele vai ser B raiz de 5 sobre 2. Certo? Ele é a metade desse cara todo aqui, ó. Ele tá aqui, ó. E esse malandro, esse AC é igual ao DB, né? Aí esse cara, então, portanto, é a metade. Como esse é igual a esse, ali eu tenho que... Aquilo ali é B raiz de 5 sobre 2. Agora eu posso aplicar relações métricas. Relações métricas diz o quê? Vou fazer de outra cor para não ficar uma força de verde ali, ó. Diz que B sobre 2 vezes B, esse cara vezes esse cara, vai ser igual ao B raiz de 5 sobre 2 vezes o nosso x. O que que eu fiz aqui? Base vezes altura igual a base vezes altura. Estou trabalhando com as relações métricas. E agora eu posso sair cortando, né? Porque olha só, eu tenho 2 dividindo dos dois lados, posso cortar. Eu tenho um B aqui, um B aqui, posso cortar. Tá? O que que sobrou no Para o meu x, eu sobrei que o meu x, meu x raiz de 5, sobrou x raiz de 5 do lado de lá é igual a b. Só passar o raiz de 5 dividindo. Ó, o meu x ele é b sobre raiz de 5. E aqui agora a gente tem que racionalizar. Porque todas as alternativas não têm raiz embaixo. Deixa eu até confirmar as alternativas aqui. É, todas elas estão racionalizadas. Então, vamos multiplicar em cima e embaixo por raiz de 5. Racionalizar a raiz quadrada é bem de boa. Em cima vai dar b raiz de 5. E embaixo, raiz de 5 vezes raiz de 5 é 5. E fechou. Qual alternativa que tem isso? Letra A de cara já. Ó. Primeira delas. Feito, gente. Essa questão aqui eu considero ela difícil. Ela tem um monte de coisa para a gente perceber, ela tem uma cacetada de propriedade no desenho.
Tanto que eu fiz ontem ela, eu não tinha percebido isso aqui do Pitágoras. Né? Não tinha feito Pitágoras nesse cara todo, eu tinha feito Pitágoras aqui. Ó. Ah, se eu fizesse Pitágoras direto aqui nesse verde, eu acharia direto esse B raiz de 5 sobre 2, mas aqui foi mais fácil. Eu só peguei a metade dele. Tá bom, gente? Essa questão é difícil. Onde é que é isso aí? Minas Gerais. Fez sentido as duas aí, galera? Brilhou as duas, tentem refazer as duas, tá? Principalmente essa segunda. Essa segunda aqui é uma questão boa. Tá, dá pra viajar bastante nela aqui. Beleza? Eu tô até vendo se não tem outra coisa pra fazer aqui nela, não. Já é? Joia. Com isso já dá para fazer boa parte dos exercícios desse módulo. Tá? Porque a gente vai ver no outro período a gente liquida que é o trapézio. O que seria a projeção de um cateto? Projeção de um cateto. Como é que eu vou te dizer? Aqui, ó. Nesse desenho aqui. Ó. Eu vou fazer um outro desenho para ti. Projeção, o Enem e o Ulisses gostam de projeções. Ah, só antes aqui, o Iago tinha perguntado uma questão. O Iago tinha pedido essa questão aqui, né? Ele pedia o maior dos segmentos. Qual é o maior segmento da figura? Aí eu completei os ângulos, ele não tinha botado todos os ângulos. Tá faltando esse ângulo aqui de cima e esse ângulo aqui de baixo. Tá, isso aqui não é um losango, tá? Porque tu tá vendo que as propriedades dos ângulos, elas não se mantêm. Primeiro, vamos olhar para o triângulo da esquerda. Qual que é o maior segmento do triângulo da esquerda? O maior segmento é o que está de frente para o maior ângulo. Ah, então o 63 é o maior ângulo, então o maior segmento do triângulo da esquerda é esse aqui. Ó. Concorda? Desse triângulo aí, o maior é esse azul. Agora, vamos olhar para o triângulo da direita. O maior segmento do triângulo da direita é o que está de frente para o maior ângulo, que é o de 61. Então esse BD aqui, ó, ele é maior, que eu chamei, eu não sei, isso aqui não era B, né? Ficou BB aqui. Né? AB. Tá, tem algum cara errado, né? Mas esse cara aqui, ó, é o maior. Esse cara aqui, ó. Certo? Entendeu por quê? Porque esse cara aqui, ó, ele tá de frente por 60 e esse aqui tá de frente por 61. Então esse cara aqui, ó, com certeza é maior do que esse malandro aqui. Ah, então o maior do triângulo da direita é maior do que o... é mais comprido do que o maior do triângulo da esquerda. Então, portanto, esse cara aqui, ó, é o maior deles. Beleza? Já é questão boa, interessante. Aí, falando de projeção agora, ó. Projeção dos catetos. Ó. Vou fazer um triângulo retângulo. Aqui, ó. Tá? Eu quero fazer a projeção desse cateto aqui na hipotenusa, ó, Paulo. Como é que eu faço a projeção dele? Esse ponto já está aqui. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o outro vértice e vou descer ele perpendicular até a hipotenusa. Tá? Agora apareceu um segmento ali na hipotenusa. Está aqui, ó. Esse cara aqui, ó, que está de azul. Isso é a projeção daquele cateto verde na hipotenusa. Projeção de, eu vou chamar de X aqui. X. Beleza, Val? E a mesma coisa vale para o outro lado. Ó. Se eu chamar isso aqui de Y, ó. Fizer ali do outro lado, esse cara aqui é a projeção do Y, esse laranja aqui. Tá? Projeção é sombra. Imagina que a gente bota uma lanterna aqui em cima, apontando para baixo. A sombra desse cara lá na base está ali. Tá? Sempre que falar de projeção, sabe que ele está falando de sombra. E o Enem adora projeções. Tá? Questão da escada, aquela do cara que sobe uma escada caracol com a mão no corrimão, fala de projeção. Aquela da gangorra, fala de projeção. Tem uma do globo da morte, que os caras entram, é projeção. Tá? Eu falo de projeção lá no final da geometria. Quando a gente terminar a espacial, eu retomo as projeções pro Enem. Tá? Mas falou de projeção, tá falando de sombra. Tenha isso em mente que não tem rumo. Tá? Tu sempre tem que te colocar de frente
pro negócio que o cara tá querendo ser projetado. Se ele quer projetar na hipotenusa, tu tem que imaginar que tu tá olhando aqui de cima, de frente para a hipotenusa. Se é da geometria espacial, ele quer projetar alguma coisa no plano da base, tu tem que imaginar que tu tá olhando de cima. Se ele quer projetar no plano do fundo, tem que imaginar que tu tá olhando de frente. Tá? Sempre tem que te colocar como observador de frente pro local onde a questão quer que tu projete algo. Tá? Que daí tu vai enxergar a sombra de frente. Como aqui a projeção era na hipotenusa, tu tinha que imaginar que tu tá aqui de frente pra hipotenusa. Aqui em cima, aqui, ó, tu concorda que aqui, ó, a minha câmera, ela não tá de frente pra hipotenusa? A minha câmera, ela tá perpendicular à hipotenusa. Ó. Tu tá vendo que a hipotenusa tá aqui, a minha câmera tá em cima. Se eu quisesse olhar de frente pra hipotenusa, a minha câmera teria que estar lá, ó. Seria como se o meu desenho tivesse assim, ó. Só que como é uma figura plana, eu não enxergaria ela, mas a hipotenusa estaria uma linha reta. Tá? Porque tu pode imaginar, ó. Se tu enxerga uma, olhando exatamente de cima, é que vocês estão vendo a profundidade do desenho, né? Mas imagina essa, a projeção dessa caneta no plano da base, ó. Tu concorda que fica uma reta curtinha aqui embaixo? Olha aqui, ó, a projeção dela seria essa reta que vai das extremidades dos meus dedos, ó. A sombra dela. Vocês estão entendendo? Sim? Ó, eu projeto esse cara para baixo, ó. Tu vê que ela parece ser menor, ó. Agora, se ela tivesse exatamente aqui, ó, tá aqui a projeção dela mesma, mas à medida que eu vou em curva, que eu vou deixando ela inclinada, essa projeção vai diminuindo. Ó. Tenta imaginar só lá, a caneta só lá no plano da base. Tá? Imaginar a sombra dela lá embaixo. Tá? Tô vendo que ela vai diminuindo. Até que eu faço assim, ó, se ela tá perpendicular a gente, ó, deixa eu botar exatamente embaixo da câmera. Cadê a câmera? Aqui. Tu concorda que agora a projeção dessa merda é só um ponto, ó? Tu sabe que é uma caneta, mas tu tá enxergando só um pontinho. A projeção da minha caneta agora no plano da folha é um ponto. A projeção de uma reta vista de frente é um ponto. Tá? Então tome cuidado com essas questões de projeção. Às vezes elas são contra-intuitivas. Tá? Mas pensa que tu tem que enxergar, como se tu estivesse querendo enxergar algo de outra posição. Tá? Eu penso sempre na ideia de sombra que tem feito sentido. Tá? É 9h10, às 10h15 eu volto. Tá, gente? Beleza? Aí no próximo período a gente fala de trapézio. Eu tenho um exercício de trapézio bem casca pra gente fazer também. E aí a gente já termina os quadriláteros. Tá bom? Por enquanto é isso. Um grande abraço, valeu aos amigos aí. É nóis, é o Inter. Já voltamos. Tá? Minhas anotações estão aqui. Eu já volto. Tá? Beijos, até mais. Boa aula aí com o colega. Beijo. Tchau. E voltei. Meu bacuri. Meu bacuri se acordou. Tá de resenha. Boa. Podemos? Podemos dar ali? Estou por aí já de novo. Vamos. Temos quantos aí? Os 14. Bora? A gente terminou os paralelogramos. Vamos agora falar dos trapézios. Confirma para mim se está legal o som, se está tudo certo. Por favor, dá um ok aí se o som estiver ok. Tudo certo? Então fechou ali. Fechou ali. Fechou ali. Trapézio, último dos quadriláteros notáveis que ficou faltando a gente falar. Tá? O que são trapézios? Trapézios, jovens. São quadriláteros com dois lados, com pelo menos dois lados paralelos. Joia? Isso aqui é um trapézio.
Dois. Dois lados. Dois lados paralelos. O trapézio, ele é bem, bem recorrente em prova também. A URGS, principalmente, gosta bastante de trapézio. Vamos fazer aqui um trapézio qualquer. Aí, ó. Esse é o trapézio. Não? Tá on fire. Tá? Esses dois lados paralelos aqui a gente chama de bases. Esse é o Bzinho, que a gente vai chamar de base menor. E esse aqui a gente chama de base maior. Joia? Essas duas bases aí vão ser importantes para a gente calcular a área dele, né? Tá? E a gente tem também a distância entre essas duas bases paralelas. A gente vai chamar de altura, é a altura do trapézio. Tá? Só um minutinho. Ó, esse é o nosso trapézio. Voltei. Tá? Lembra como é que a gente calcula a área dele? Para a gente calcular a área dele, vou fazer uma demonstraçãozinha aqui rapidinho, para a gente ver o cálculo da área. Vou fazer aqui do lado. Ó. Ó, eu vou construir um trapézio qualquer aqui. Vou fazer um pouco menor. Ó. Esse aqui vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 na base. E vamos botar esses três aqui. Ó, a gente tem esse trapézio aí. Tá, eu quero ver como é que a gente vai calcular a área dele. Vamos botar os elementos dele aqui. A gente tem a base maior, a gente tem a base menor e a gente tem a altura dele aqui. Ah, olha o que que eu vou fazer agora. Eu vou construir um trapézio igual a ele e vou encaixar aqui do lado, ó. Aqui eu vou usar meus quadradinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vem até aqui. E aqui, na, tu vê que a base maior eu tenho 6 quadradinhos, enquanto a base menor eu tenho 3, ó. Vou construir um trapézio exatamente igual, encostado nele aqui, só que de cabeça para baixo. E aí tu pode ver, ó, esse trapézio que apareceu azul, ele é igual ao trapézio preto. Certo? Então, olha lá em cima. Esse segmento aqui em cima mede Bzão, é a base maior, e esse aqui embaixo mede a base menor. E aí, se tu observar agora essa figura que apareceu aqui, um paralelogramo. Isso aqui, ó. Paralelogramo. E a área desse paralelogramo é base, que é Bzão mais Bzinho, vezes a altura. A área desse paralelogramo que está preto e azul é isso aqui. A área do trapézio é a metade disso. Então, a área do trapézio, a gente acabou de provar que a área de um trapézio é esse cara aqui dividido por 2, que vai ser Bzão mais Bzinho, vezes a altura, dividido por 2. Joia? Tá aí a área do trapézio. Super importante conhecer a fórmula da área do trapézio. A base maior mais base menor vezes a altura sobre 2. A gente vai ver depois que esse Bzão mais Bzinho sobre 2 é o que a gente chama de base média do trapézio. Certo? Tá na mão? Ah, vamos ver as classificações aí do trapézio. A gente
pode classificar ele. Vou botar de azul. A gente vai ter três tipos, três trapézios, basicamente, né? Três tipos. O primeiro deles é o escaleno. E aí essa classificação, tu pode lembrar que ela é parecida com a dos triângulos. O que é um trapézio escaleno? É esse cara aqui, ó. Aqui em cima ele é um trapézio escaleno. O trapézio escaleno, ele é um trapézio que tem os lados não paralelos diferentes. Esse cara é diferente desse, ó. Tá, então, o que faz um trapézio ser escaleno é que os lados não paralelos são diferentes. Certo? Esse é o trapézio escaleno. Tá, deixa eu fechar aqui. Segundo trapézio que a gente tem é o trapézio retângulo. Trapézio retângulo, obviamente, vai ter ângulos retos, né? Retângulo e de ângulo reto, né? Dá para cálculo de área de qualquer um desses aqui, mesma coisa. Base maior, base menor, mesma altura. Não muda, né? Isso aqui é só para classificar mesmo. Ó, observa aqui, ó, 90, né? Aí o trapézio que tem um dos lados ali não paralelos, ele é perpendicular. Tá? Ele tem ângulos de 90 graus. Dois ângulos de 90 graus, né? De boa? E por último, o trapézio isósceles. Vou botar aqui. Ó. Ah, vou fazer o desenho aqui do ladinho. Trapézio isósceles, lembra que o triângulo isósceles é aquele que tem dois lados iguais? Vai valer a mesma coisa aqui. Ele vai ter dois lados, os dois lados não paralelos são iguais, né? No caso do trapézio isósceles. Esse cara é igual a esse. Tá? O que define ele é que os lados não são iguais ou congruentes, tá? Dá na mesma. Joia? Outra propriedade que ele tem é a mesma lá do triângulo isósceles. Ele tem os dois ângulos da base iguais. Certo? E ele tem também ainda, os outros dois ângulos vão ser iguais também. Vou botar aqui em cima com essa outra cor. Tá um amarelo mesmo. Parece muito. Esses dois aqui em cima também são iguais. Os ângulos das duas bases são iguais, tanto da base maior quanto da base menor. Certo? Esses são os trapézios. Tá, gente? Mas essa classificação de trapézios, ela não aparece muito, o que a prova tem cobrado mais mesmo. É cálculo de área. A área do trapézio, ela aparece bastante, principalmente na UNES. A UNES já fez questões também. Mas o principal que aparece mais, aqui, ó. Área do trapézio. Tá? Uma coisa que eu quero chamar a atenção aqui é que o trapézio, gente, como ele tem dois lados paralelos, concorda que o paralelogramo, olha aqui o paralelogramo. Paralelogramo, ele tem lados opostos paralelos.
Então, um paralelogramo, ele tem dois lados paralelos também. Ou seja, todo paralelogramo é também um trapézio. Ah, porque o que faz um paralelogramo, a definição de paralelogramo, que lados opostos paralelos, ela satisfaz isso aqui. A diferença é que o paralelogramo tem todos os lados, tem os lados paralelos 2 a 2, né? Ele é trapézio duas vezes. Tá? Então, o paralelogramo é também trapézio. Tá? Não que tu perceba, saber que um paralelogramo é um trapézio seja muito útil na prática. Não é muito comum nas questões. Tu tem que usar as propriedades dos paralelogramos no trapézio, porque o trapézio trabalha com isso aqui, ó. Tá? Mas igual, acho que vale a pena a gente lembrar. Não custa nada a gente saber que o trapézio é também um paralelogramo, né, gente? Pode fazer um esqueminha aqui, deixa eu pegar outro aqui. Dá para fazer um esqueminha definindo tudo isso aí que a gente viu. Eu posso criar um grande grupo, um grande conjunto dos quadriláteros. Tá? Aqui, ó, posso fazer um conjunto grande. São todos os quadriláteros, todos os polígonos de quatro lados. Tá? E aí, aqui dentro, eu posso criar um conjunto grande para os trapézios. E os trapézios, o conjunto dos trapézios é um subconjunto dos conjuntos dos quadriláteros. Porque o que a gente vê aqui, ó, que todo quadrilátero que for, todo trapézio é também quadrilátero, mas nem todo quadrilátero é trapézio, né? A gente tem uma cacetada de quadriláteros que não são notáveis, né? Aí eles estariam aqui fora. Dentro dos trapézios, que são os que têm dois lados paralelos, a gente tem os que têm os lados 2 a 2 paralelos, que são os paralelogramos. Eu posso criar um novo conjunto. São os paralelogramos, ó. Está dentro dos trapézios. E tu observa de novo, ó, que todo paralelogramo é trapézio, mas o contrário não é verdade. Eu tenho trapézios que não são paralelogramos. Tá? Os que a gente desenhou ali, a maioria não, na verdade nenhum era paralelogramo. Era tudo trapézio. Só trapézio. Certo? Agora, dentro dos paralelogramos, a gente tem dois tipos de paralelogramos. Um tipo que são os losangos. E ali do lado dos losangos, a gente tem os retângulos, né? Só que aqui tá, ó, existem quadriláteros que vão ser também losango e retângulo ao mesmo tempo. Tu vê que tem intersecção ali no meio. Eu tenho quadriláteros que estão aqui que são só losango, tem quadriláteros que são só retângulo e eu tenho aqui no meio os que são os dois ao mesmo tempo. Esses aí que estão aí no meio que são os dois ao mesmo tempo são os nossos quadrados, né? Vou tentar escrever isso aqui de lado. Pronto. Enfim. Beleza, gente? Então, esse é um esqueminha que a gente tem para enxergar o que a gente acabou de enxergar, né? Os quadriláteros. Joia? O livro de vocês tem esse desenho também. Não, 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 filho. Não, filho. A gente tem esse desenho aí que a gente pode fazer. Eu tô com uma pessoa colada em mim. Ah, dá licença agora. Não, não, tô com eu vou licença. ficar aqui ajudar bem ti. Espera aí um pouquinho. Vamos fazer uma questãozinha de trapézio? Abre o teu livro na página 260. Deixa eu ver qual que é o número do exercício. Cadê a página 260? Não, nada 260, eu quero fazer outro primeiro.
260 depois. Qual o número dessa merda? É o 9. Pega o exercício 9 da página 260. Vamos fazer. Beleza? Vai dando uma pensada nele enquanto eu faço o desenho, tá? Trapézio isósceles. Vamos fazer um trapézio isósceles. Tá aí o nosso trapézio. A, B, C, Z. AD igual a BC igual a 4. Aí ele marca o ponto médio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E aí ele faz esse triângulo aqui. Agora eu lembrei, eu não falei da base média do trapézio. Vamos falar da base média do trapézio. Aí deu esse desenho aí. Aí aqui é 90 graus, embora o meu desenho esteja sugerindo que não. Foda-se o desenho. O do livro de vocês tá bom. Tá, vamos botar aí as informações que ele deu. Aqui é 4. Aqui vai ficar 2 e 2, né? Porque o ponto M é ponto médio, então tá dividindo ao meio. Ele quer o perímetro. Perímetro... soma dos lados. Aqui não lembro o que é. Que é o perímetro do trapézio. Tá? Então é 2 mais 2 mais 4 mais Bzinho mais Bzão. Né? Vou chamar aqui de Bzinho. E aqui de Bzão. E o perímetro que a gente quer, ó, é 4 que está do lado de cá, mais o Bzão que está aqui embaixo, mais 4 que está do lado de lá, mais o Bzinho. É isso aqui, ó, que a gente tem que descobrir. Tá? Só que antes de resolver, eu vou falar da base média do trapézio que eu acabei esquecendo. Ó, o guri tá feroz aqui, né? Tá bom. O que é a base média de um trapézio? Eu vou marcar, vou fazer um trapézio qualquer aqui. A base média de um trapézio, gente, vai ser um segmento. Ó, eu marquei o trapézio, fiz um trapézio qualquer, marquei os pontos médios dos lados, ó, marca que aqui é ponto médio já, ó. E aí vou fazer esse segmento aqui no meio, ó, unindo os pontos médios. Esse segmento é que a gente chama de base média do trapézio. Certo? A gente já falou da base média do triângulo, lembra? Esse segmento aqui, ó, é a base média do trapézio.
Tá? Vamos ver quanto é que mede. Opa. Qual o comprimento da base média? Bzão, Bzinho. Tá? É bem fácil de identificar quanto é que ela vale. Ó. O que eu vou fazer? Vou traçar uma diagonal aqui, ó. Só pra gente analisar uma coisa. Se eu traçar essa diagonal aqui, ó, eu vou dividir o meu trapézio em dois triângulos, tá? Ó, se tu observar ali, ó, a gente tem um triângulo, tá? E esse segmento aqui, ó, ele é a base média desse triângulo. Esse segmento que tá ali no meio, ó. Lembra que a base média de um triângulo é a metade do lado paralelo a ele. Ó. Então, esse cara que está ali no meio, eu posso afirmar, ó, aqui, ó, esse pedaço aqui, eu posso afirmar que ele é Bzinho sobre 2, né? Metade daquele lado lá de cima. Agora, se eu fizer a análise desse outro triângulo aqui, ó, triângulo que está aqui para o direito e para baixo, esse segmento que está aqui, ó, ele é a base média desse triângulo aqui também. Então, ele vai ser a metade do lado paralelo a ele. Então, ele vai ser Bzão sobre 2. E agora a gente pode ver que a nossa base média é a soma das bases médias dos triângulos. Ou seja, ela vai ser igual a B sobre 2, Bzinho sobre 2, mais Bzão sobre 2. Que dá o famoso base menor mais base maior sobre 2. Certo? Beleza, gente? Então essa aí é a base média do triângulo, do triângulo, do trapézio, justamente o que aparece na forma da área. Trapézio. Tá na mão? A base média do trapézio. Esse trem aí. Beleza? Vamos para a questão agora. Tá? Vamos ver para eu voltar para o enunciado. A figura representa o trapézio isósceles, ABCD com AD igual a BC igual a 4. Já marquei no desenho. N é o ponto médio de AD. Já marquei no desenho também. E o ângulo BMC é reto. BMC, tá ali, ó, 90 graus ali. O perímetro do trapézio em centímetros é igual a... Perímetro, como eu já disse aqui, é a soma dos lados. Certo? Então a gente tem tudo que a gente precisa aí para conseguir resolver esse cara aí. Tá? Olha só o que eu vou fazer. Esse M é ponto médio. O que, que eu vou fazer? Eu vou marcar o ponto médio lá do outro lado também. Aqui, ó. E vou desenhar esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, ó, é a base média do trapézio. Né? Então, esse cara azul, ele é Bzinho mais Bzão sobre 2. Só que, olha só aqui, ó. Tá vendo que eu tenho um triângulo retângulo, né? E esse segmento azul, ele tá indo do vértice até o ponto médio do lado oposto. Ou seja, aquele segmento ali, ó, ele é a mediana. Está indo do vértice até o ponto médio. Ele é a mediana relativa à hipotenusa. Esse cara aqui que eu fiz de azul. Ó. Ou seja, esse cara, ele é igual a metade da hipotenusa. Só que quanto é que é a metade da hipotenusa? A metade da hipotenusa é 2. Né? Então, essa base média, ele é igual a 2. Ou seja, Bzinho mais Bzão sobre 2 é igual a 2. Passa 2 multiplicando, a gente conclui que base menor mais base maior é 2 vezes 2, que é 4. Eu não sei quem é a base menor, eu não sei quem é a base maior, mas eu sei que a soma delas é 4. E é justamente a soma que eu tenho ali em cima. Então, o que, que eu tenho? Eu tenho que 4 mais 4, ali, são os lados não paralelos, mais quanto? Mais 4, que é a soma das bases, é o perímetro, né? 4 mais 4, 8 mais 4, 12. E deu, nossa, acabou. Joia? Você tá na letra C. Ô, senhor. Oi. Pode repetir rapidinho pra mim por que que aqui é 2? Por que que esse aqui é 2? Isso. Ó, aqui, ó. Esse segmento que eu fiz de azul aqui, ó. Tá vendo que ele tá indo do vértice, que tem um ângulo reto, até a metade da hipotenusa? Um segmento que vai de um vértice até o ponto médio do lado oposto é a mediana.
Esse cara aí, ó. Vamos puxar aqui um laranja. Esse cara aqui, ó. Ele é a mediana. Mediana relativa à hipotenusa. O que a gente tem que lembrar? Que a mediana relativa à hipotenusa... Mediana relativa à hipotenusa tá aqui, ó. Ela sempre vai ser igual à metade da hipotenusa. Esse segmento aqui, ó. Esse segmento aqui, ó. Sempre vai ser a metade da hipotenusa. E eu identifiquei ali que aquilo ali é mediana relativa à hipotenusa. É também a base média do trapézio. São coincidentes. A mediana relativa à hipotenusa é igual à base média do trapézio. Logo, eu concluí que a base média do trapézio é igual à metade da hipotenusa, que é 2. E aí eu consegui achar o valor daquela soma ali. Vale, fechou. Questãozinha boa. Você não percebe essa relação de base maior, da base média com a mediana, provavelmente não resolve. É uma questão que ela parece ser, não parece ser tão difícil, mas tu não percebe isso aqui, ó. Esse detalhe aqui, ó. Tu não resolve. Fica travado. Eu até tentei fazer ela de outras formas, mas eu rabisquei, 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 rabisquei e não consegui concluir nada. Olha os desenhos que eu fiz nela ontem. Fiquei rabiscando ela um monte ontem. Tentando achar alguma outra relação. Sem essa da... Para que não precisasse usar esse lance da mediana, mas não consegui. Pode ser que tenha, né? Mas eu não enxerguei. Ah, esse caminho eu achei... Na verdade, foi o único que eu consegui, na verdade. Os outros caminhos que eu tentei, nenhum fechou. Pode ser que tenha, provavelmente tem, mas não consegui. Tá joia? Fez sentido, galera? Essa questão aí é boa, gostei dela. Até que horas eu vou? 15 para as 11, eu vou até às 11. Onze e quantos, tá bom? Deixa eu ver meu horário aqui. Deixa eu ver aqui. 11 e 10. Ah, não, tô ligando, 20 minutos. Tá? Abre teu livro agora na página. Acho que é na mesma página. Deixa eu pensar a página. Fazer uma questão do Enem que envolve porcentagem. E você? Página 260. Questão 1 do Enem ali, ó. Desenvolvendo habilidades. Questão do Enem. Tá? Achou ali? O losango representado na figura 1 foi formado pela união dos centros de quatro circunferências tangentes de raio de mesma medida. Aí eu não vou desenhar os círculos, pessoal, para não ficar muito bagaceiro o desenho. Tá? Mas vocês estão com o livro aí, eu acho que vocês devem estar enxergando esse desenho aqui. Ó. Se tu não está com o livro... Esse é o primeiro trapézio, primeiro losango da figura 1. Ele bota um círculo aqui e um círculo para lá. Passa nos pontos médios aqui. Ó. É isso aqui que tem desenhado ali, né? Certo? Então tá aí, ó. Ele disse que esses círculos eles têm raio de mesma medida, ou seja, o lado do nosso losango é formado só por raios. Ó. Raio, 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 raio e raio. Então o lado desse rapaz aí é igual a 2 vezes o raio. Tá? Essa é a figura 1. E o que vai acontecer quando a gente for para a figura 2?
dobrando-se o raio de duas das circunferências, se tu olhar no desenho, ele vai dobrar o raio dessas, essa da esquerda e dessa da direita. Centralizadas em vértices opostos do losango e ainda mantendo-se a configuração das tangências, obtém-se uma situação conforme a figura 2. Tá? Então ele vai dobrar o lado só de duas, né? Dobrando o raio de duas. As outras, imagina-se que vão ficar igual, né? Tá, então a gente vai ter essa construção aqui. É para ser um losango, ficou com cara de quadrado, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ficou cara de quadrado. Vou fazer ele um pouquinho torto aqui, só para não ficar com cara de quadrado. Tá aí, ó. Tá? E aí ele tem as tangências aqui, ó. Vou fazer mais ou menos aqui, aqui, aqui e aqui. Ó. Aí a gente vai ter um circulinho pequeno aqui embaixo, um circulinho aqui e os círculos maiores. Desenha mais ou menos isso. Tá? Mais importante do que o círculo são as informações. Tá? Como ele vai dobrar o raio, aqui passou a ter 2R, aqui não mudou. E aí tu vê que a gente vai ficar mais tempo no desenho do que de fato fazendo a questão. Tá? Então olha como é que é um novo lado. Ó. O novo lado vai ser R mais 2R é 3R. Tá? Qual que é a pergunta? O perímetro do losango da figura 2, quando comparado ao perímetro do losango da figura 1, teve um aumento de. Dá para analisar os perímetros aqui rapidinho. O perímetro é 4 vezes o lado, né? Porque os quatro lados são iguais. Então, o perímetro do primeiro é 4 vezes 2, é 8 raios. E o perímetro do segundo, ele vai ser o quê? 4 vezes 3 é 12 raios. Ah, então, ele quer saber o aumento percentual. Se tu ver daqui para cá, ó, aumentou quantos raios? Eu tinha 8, foi para 12. Agora, então, eu tenho 4 raios a mais. Esses 4 raios representam quanto do 8? Esse 4R, ele é a metade do 8, né? Do 8R. Ou seja, a gente teve um aumento de 50%. De boa, gente. Uma questão do Enem bem tranquila. Pelo desenho, parece que vai ter que fazer conta, parece que vai ter não sei o que, parece que vai ter isso, parece que vai ter aquilo. Mas, na verdade, é uma questão bem simples. Simplesmente, aumento percentual que aumenta 50%. Tá? Porque eu não precisaria nem ter olhado para os perímetros. Daria para responder olhando para os lados, né? Porque como os lados são iguais, né? Ó... Poderia ter visto o aumento direto aqui. Ó. Que aumentou mais um R. E um R é metade de 2R, 50%. Eu chegaria na mesma coisa. Mas como o perímetro não era difícil também, eu fiz direto pelo perímetro. Eu não precisava perceber que podia enxergar a relação olhando só para os lados. Certo, gente? Isso aqui é uma questão que eu considero fácil para médio. Né? Ah, não vou dizer que é fácil, fácil, porque tem que dominar um pouquinho ali de porcentagem, relacionar um pouquinho com o losango também. Mas é uma questão que a gente tem que acertar e acertar rápido, tá, gente? Não é o tipo da questão que a gente pode perder tempo fazendo. Nem muito menos errar, né? Vai ter muita gente que vai errar, mas nós que estamos brigando em cima não podemos errar essa. Né? Sereno? Sereno. Vamos ver outra questão pra gente fazer. Alguém quer sugerir alguma questão, galera? Nesses últimos 15 minutos? Senão eu vou escolher uma aleatória pra gente fazer aqui. Alguém tem alguma para sugerir? Não? Tá, então
Eu vou pegar uma da URGS que eu tenho aqui. Bem parecida com... como é que eu fiz que a gente fez semana passada com o... Parecida com como é que o Paulo pediu semana passada. Deixa eu abrir a lista aqui só que eu quero. Deixa eu achar o desenho. Achei. Uma questão da URGS. Eu não sei dizer o ano, mas eu sei que é da URGS. Mas o que foi dado? Foi dado um retângulo, uma questão de razão entre áreas também. A URGS gosta de fazer razões entre áreas. Marcar aqui. Um retângulo qualquer. A gente vai fazer a diagonal, uma das diagonais desse retângulo aqui. Boa, guria. Tá? Vou chamar aqui de A, B, C e D. Tá? O quadrilátero ABCD é um retângulo onde os pontos E, F e G dividem a base B em quatro partes iguais. Tá? Então, vamos dividir. Eu botei 9, só que eu botava 8 que estava certinho. Vou colocar o ponto. Tá, marquei agora os pontos E, F e G. A questão diz que esses pontos dividem a base em segmentos iguais. Então, esse cara é igual a esse, que é igual a esse, que é igual a isso. Ele falou isso, já joga para o desenho a informação que ele deu para tu enxergar quem é igual a quem. Tá? Agora, o que ele vai fazer? Ele vai unir esses pontos E, F e G lá no vértice C. Aí, o F também vai lá para cima. Né? E por último, do G aqui. Tá? Aí agora ele vai pintar um dos triângulos. Esse aqui, ó, que tem base EF, está pintado. Certo, pergunta. A razão entre a área do triângulo CF, razão entre a área do triângulo laranja. A área do CEF, do triângulo CEF. E a área do retângulo, razão entre a área B e ABCD. Né? Tá? Nas alternativas, um sexto, um sétimo, um oitavo, um nono, um dez. Um sexto, um sétimo, um oitavo, um nono e um dez. Certo? Questão da URGS com a cara da URGS, né? Sem valores, sem número, sem nada. Só um desenho, um cara pintado, pouca informação e as alternativas todas com frações. A gente fez uma parecida com essa semana passada que o colega pediu. Essa, na verdade, é mais fácil que o colega pediu, mas não é uma questão óbvia. Tá? Olha só, primeira coisa. A diagonal AC está dividindo meu retângulo ao meio. Aí eu tenho metade da área aqui e metade da área aqui. Tá? Aqui tu poderia fazer dando valores, mas não tem necessidade. É mais fácil, mais negócio trabalhar com a proporção existente entre os lados. Tá?
Então, esse cara é metade e esse triângulo ABC é a metade também. Vou marcar ele. A gente vai olhar agora para esse triângulo. Esse triângulo que eu fiz de azul, ele é um meio do retângulo. Esse cara azul, ele é um meio. Se a pergunta fosse qual é a razão que esse cara aqui, a razão entre a área desse triângulo e a área do retângulo, seria um meio, né? Representa a metade do triângulo todo. Tá? Agora vamos olhar para esse triângulo azul. Esse triângulo azul, ele está dividido em 1, 2, 3, 4 triângulos. Tá? Qual que é a relação que existe entre as áreas desses triângulos? Olha só, percebe que as bases desses quatro triângulos é a mesma. Todos eles têm essa base com esse risquinho. Isso é bom, pô. Triângulos com a mesma base, interessante. E observa que a altura deles, ó, de todos eles, a altura desse primeiro está aqui. A altura do laranja está aqui também. São triângulos outros ângulos, esses três aqui. Ó. A altura do laranja está aqui fora. A altura desse terceiro está aqui fora também. E a altura desse último, que é um triângulo retângulo, está aqui fora também. Ou seja, esses quatro triângulos eles têm a mesma área. Certo? Então, o que a gente percebe? O triângulo CEF, a gente acabou de enxergar que se esses quatro têm a mesma área, significa que essa área está dividida entre quatro pedaços iguais. Então, a gente enxergou que o triângulo CEF ele é um quarto do triângulo azul BB, ali, ó, do triângulo ABC. Certo? Como é? Mas eu acabei de ver que o ABC é um meio. Então, esse cara é um quarto de um meio. O CEF ele é um quarto de um meio. Quanto é que é um quarto de um meio? Um quarto de um meio é um oitavo. Um quarto vezes um meio, esse um quarto de um meio é só multiplicar, né? Um pedaço de um pedaço. Isso dá um oitavo. Tá lá na nossa letra C. Olha só a questão da última. A gente fez uma multiplicação. Um quarto vezes um meio e a questão acabou. Tá certo, gente? Beleza? Uma questão da URGS com a cara da URGS. Ô, Sora, aí tu partiu de um verso, né? Como assim partir de um verso? Esses segmentos todos partem lá do verso C. Isso? Se tivesse partido de lado. Se esses segmentos tivessem partido de um outro lugar? Não sei, não entendi o que tu não entendeu. Me ajuda a te entender. Do lado DC. Se tivesse partido do lado, seria o mesmo esquema? Ainda não entendi. Tô precisando de café no meu sangue. Não te entendi ainda, Thayne. Porque o esquema aqui que tem que identificar é a relação que existe entre os caras. Esses segmentos partindo do C. Ah, partindo do vértice C. Ah. Sim. Eles todos partem do mesmo vértice. O que tem eles? Se tivessem partido de um ponto, sim, seria a mesma coisa, exatamente, entendi. Seria o mesmo, perfeito. Teve uma questão que a URGS já fez assim. Aqui, ó. Ó. Diz isso aqui, ó. Se eu podia ter um desenho assim, ó. Ó, vamos dividir em três pedaços agora, ó, e marcar esse ponto aqui, por exemplo. Fazer esses três triângulos, ó. É que aí depende também da... Ó. O que eu sei sobre esse triângulo, esse triângulo, esse triângulo? Eles têm a mesma base e a mesma altura. Então, eles têm a mesma área. Aí, tu tem que identificar que base e altura. Isso que tem que ver. Se eles tiverem a mesma base e a mesma altura, independente de onde estiver o ponto, eles vão ter a mesma área. Tá? Esses três triângulos aqui, ó, como eles têm a mesma base e os três têm a mesma altura, eles têm a mesma área. Tá? Demorei para entender, mas entendi. A URGS já fez uma questão assim. Com essa tua pergunta. Era igual a essa, só que ao invés desse ponto estar aqui, ó, eles puxam um ponto para cá. Ó.
puxa um ponto pro lado. Aí tu tem que ver. Tu pode sempre pensar com essa ideia de proporção, quanto que representa do todo. Sempre que a questão está pedindo a razão entre duas áreas, em que uma área está dentro da outra, em que uma figura está dentro da outra, ele quer saber que fração do todo isso aqui representa. Você não precisa calcular uma área e dividir pela área do outro. Tá? Sempre esse tipo de questão, e a URGS gosta bastante disso aqui, ele quer saber quanto que isso representa do todo. Tá? Se fossem duas figuras diferentes, separadas, aí seria negócio. Calcular a área de um, calcular a área do outro e dividir. Mas quando está uma figura dentro da outra, sempre tem a opção, sempre tem a possibilidade de ver quanto que esse pedaço que ele quer representa do todo. Se tu conseguir fazer essas construções aqui, ó, tu não precisa fazer cálculos. Tá? Porque eu poderia dizer que aqui, ó, que esse total aqui é um triângulo de 4 por 2 aqui. E ficar fazendo conta e calcular a área do retângulo e calcular a área do outro e ver que é um oitavo. Mas não tem necessidade. Mais negócio fazer por aqui. Tá? Porque tu não faz cálculos. Só usa as propriedades do desenho. Eu acho mais negócio. Eu acho que gasta menos energia. Quanto menos cálculos a gente faz, menos energia a gente gasta. Tá? Mas para isso tem que conhecer as propriedades da figura. Tá? Beleza? Vou até marcar aqui, ó, que isso aqui é a altura de todos eles. Ó. Esse segmento aqui, ó, é a altura dos triângulos, de todos eles. Certo? É isso. Tenho mais 4 minutos, mas em 4 minutos eu não passo mais nenhuma questão. Tá, gente? Peguem os exercícios de quadriláteros para fazer. Tentem, que foi importante. Isso aí cai. Tá bom? Ah, vou terminar isso aqui. Vou fazer um café. Um sonho. Uma isureta. Tá, galerinha? Valeu aí essa manhã ensolarada de inverno. O inverno continue assim, gente. Calor e agradável. Que o frio não chegue. Ai, mas eu gosto de frio. Lamento, eu não gosto. Eu não gosto e a minha saúde não gosta também. Tá sendo muito bom. Eu não tá sofrendo da rinite no inverno. É libertadores. Certo, galerinha? Saudades, amigos. Essas aulas à distância. Essas aulas sem interação é fora. Vou mandar. Eu acho que eu não mandei semana passada, né? Vou mandar, meu. Vou mandar. Bem observado, meu. Vou mandar. Ah, vou tirar a foto agora e já mando. Meu. Obrigado por lembrar, senão eu já ia esquecer, meu. Desculpa, eu vou ver se eu acho as minhas anotações da semana passada. Se eu achar, eu tiro foto e mando também. Mas essas de hoje, eu termino a aula, já tiro foto e já subo ali pra vocês. Porque se eu deixar pra depois, eu esqueço. Eu vou mandar as fotos antes de fazer meu café, senão eu esqueço. Tá na mão? É o guri, é o Inter. Deixa eu botar o carão aqui pra gente se despedir. Valeu, galera. É nóis. Vocês não querem mostrar o carão aí também? Tô com saudade de ver as carinhas de vocês. Vou abrir a câmera aí, abre a câmera aí. Mostra a cria, tá no colo da minha mulher ali. Só se vocês abrirem a câmera, aí eu mostro. É uma troca. Tá, vamos, abre, abre, quero ver cara. Mostra aí, pode ser só tu. Tu pediu, Jéssica. Vou ali, mostrar o gurizote. Ai. Dá um alô pra galera aí, meu. Aí. Tá dando pra ver? Tá dando. Aí, acordado, guri, ó, metendo um bicão nervoso. Aí, Davi. Davi entrou agora. Aí, Davi, dá um alô pro guri, meu. Gremistão, não começa. É algo que eu vou te avacalhar. Esse guri já é sócio do Inter, meu. Já associei, guri. Ó, quem chegou agora. Ó a bagunça. Ó o cachorro lá no sofá, lá. Cadê ela, ordinária, lá? Essa é a minha bagunça, né? Meus bacuras. Dá um oi pra galera aí, filha. Dá um abraço que eu tô ganhando aí. Tá, gente? Por hoje é isso. Sintam-se abraçados, fiquem bem. Semana que vem a gente volta com tudo. Pra derreter. Derreter cérebros. E no Face ali,
Daqui 10 minutos vai estar as fotos ali, porque semana passada eu esqueci. Vá tomar no cu com esse gremista aí, meu. Vocês estão querendo. Meu, vai voltar ao presencial. Eu tô torcendo pra que volte presencial só pra eu quebrar. Vocês estão chamando meu filho de gremista. Vou voltar dando só matar cobra na orelha. Gremista lindo, vamos fuder, porra. Olha aqui, ó, filha. Nós somos do Inter ou do Grêmio, filha? Fala aqui pra galera, então. Aqui é Inter, ó. Fala aí, tchau, seus boca de xícara. Falou, galera. Tchau, beijo. Boa aula aí. Beijos, fiquem bem.